Olá pessoal, 428 Garage, a sua revista virtual de miniaturas. Hoje nós estamos aqui para mais um unboxing, unboxing duplo aí, off-road, tá? Duas belas picapes da Greenlight hoje, né? E antes de começar oficialmente o vídeo, eu gostaria aí de agradecer pessoalmente uh, aos 400 inscritos do nosso canal, uh, e realmente agradecer a cada um dos inscritos, né? Uh, por terem uh, se inscrito nesse canal, por fazerem parte aí da nossa garagem, né, uh, que está cada vez maior aqui no YouTube, né, e eu espero aí que a gente uh, consiga chegar logo aí nos 500 inscritos. Então é isso aí, pessoal. Vamos comemorar aqui os 400 inscritos, mas rumo aos 500, ok? Então é isso aí, pessoal. Vamos começar o nosso vídeo aqui oficialmente. Hoje nós temos duas belas picapes da Greenlight. Essa daqui é uma 1971 Ford F100 uh, da Greenlight. Essa daqui acho que é uma série da Ford mesmo. Né? Um picape realmente aí numa configuração bem classicona, bem bonita mesmo. Tá? E aqui ao lado nós temos uma. 1968 Ford F100, né? Essa daqui, ela a gente já pode perceber que ela já uh, é mais malvadona, né? Ela já tem suspensão mais alta, né? Ela já tá mais off-road, aí, né? A up com jeito mais hat-look, né? Essa daqui é da série Running on Empty da Greenlight, é uma série bem bacana da Greenlight. Eu particularmente gosto dessa série da Greenlight. E é isso aí, pessoal. Vamos vamo começar o nosso. Unboxing de hoje com essa 1968 Ford F100 Bom pessoal, uh, como vocês puderam ver aí na filmagem, a miniatura acabou caindo do envolto plástico, né uh, Na hora que eu abri, né mas ela tá aqui no envolto, né? Envolto plástico aí tradicional da Greenlight vem aí com a série que a miniatura pertence e vem também com o nome aqui pela qual ela pertence, né? E nós já estamos aqui com ela em mãos. Né? Essa miniatura ela foi um pouco difícil de achar, uma miniatura que realmente eu batalhei bastante para conseguir essa miniatura, uh, até porque quando eu fui comprar essa miniatura eu eu achei que ela já não tinha mais, né? Porém o vendedor tinha se enganado e essa miniatura ainda tinha em estoque e eu acabei pegando aí a última que ele tinha desse modelo, né? Miniatura realmente muito bonita, miniatura uh, off-road aí, como a gente pode perceber, as rodas são maiores, são aquelas picapes mais altas, né, com suspensão customizada, né? E essa daqui é uma F100 aí, modelo 1968. A frente dela, a gente pode perceber que é um show à parte, realmente, tem os faróis, tem os piscas, né, tem até uma placa aqui presente, né, tem o logo da Ford aqui em vermelho, bem no centro, né, uh, da grade dianteira, né. Essa miniatura também de quebra, ela abre o capô, como a gente pode perceber, a gente consegue ver ali, provavelmente um motorzão V8, né, bem bacana mesmo, aqui bem ao lado ela vem escrito F100 aqui, da tampa, né, bem bacana mesmo, logotipo escrito Ford aqui, bem separado, né, bem separadão, e ela tem aqui umas marcas, né, uh, que são feitas uh, pela própria Greenlight para dar aquele ar de picape hat look, né, bem bacana mesmo, né? inclusive ela tem aqui uh, os decalques, né, da Standard Oil, Standard, Standard Station, perdão, estava tá lendo ali, e ela tem também essas marcas, como se fosse marca de terra, né? Bem bacana mesmo, essa picape, né? A parte traseira dela também tá show de bola. Tem aí as lanternas traseiras super bacanas das F100. Eu, particularmente, sou muito fã dessa, dessa traseira, dessa picape. Acho muito emblemática, muito bonita mesmo. Acho que essa picape ela é um marco histórico uh, na fabricação de picapes do mundo inteiro. Né? ela vem aqui também com a escrita Ford ao centro como tradicional vem também no caso aqui com uma placa colocada aqui uh, no para-choque traseiro né e a gente pode notar também uh, as rodas né suspensas dessa miniatura né uh, o chassi dela como a gente pode perceber é um chassi em metal tá Uh, e infelizmente, na minha opinião, infelizmente, uh, essa picape ela vem aqui com as rodas né, colocadas num eixo, né? Que vem à parte da carroceria, ou seja, não está uh, junto à carroceria, está preso, né? A carroceria aqui por dois, por uma, uma uma estrutura de plástico, tá? Esse é um detalhe que eu já não curti muito nessa picape, mas... Mesmo assim é uma picape nota 10. né? A gente olhar a caçamba aqui, que a gente não olhou também, tá realmente muito bonita essa caminhonete da Green Light, tá? Vamos então para nossa cerejinha do bolo de hoje, né? Que é esta 1971 Ford F100. Bom, pessoal picape já está praticamente em mãos nesse envolto plástico né? aqui vem a série que ela pertence no caso aqui Ford mesmo né? e aqui o nome do modelo e o ano tá uh, essa miniatura ela tá muito bacana também eu também gostei muito dessa miniatura quando eu comprei uh, gostei bastante aqui dos pneus faixa branca achei que deu um charme aí a parte nessa Nessa Ford F100 e essa é a modelo 71, né? A gente percebe aqui, olhando para a 68, que ela tem umas diferenças, tá? Na frente, como a gente pode perceber, né? A 71, ela tem as grades aqui uh, mais espaçadas do que a 68 e 69, né? No caso, a 70 e a 71, elas são praticamente iguais aqui. Uh, não tem tanta diferença, assim, uh, de, um, de um modelo para o outro. Né? Uh, a gente já percebe que ela é clássica Ela está na configuração clássica Com duas cores, né? que é bem bacana nessa picape O teto aqui também é na cor branca né? Aliás, não é branco Isso daqui parece uma cor meio creme né? A gente pode perceber É uma cor realmente muito bonita né? A parte da frente aqui realmente top, top né? Só ficou faltando mesmo a placa né? Que o modelo 68 ali tem a gente percebe aqui a, os faróis dianteiros, né, os piscas. Então, essa miniatura ela também abre o capô, né, como a gente pode perceber, motorzão v 8 lá. E aqui também na lateral tá escrito F100, tá? Bem aqui na tampa dianteira. A Parte traseira dessa miniatura também é muito legal e essa miniatura ainda vem com esse engate traseiro, tá, para colocar é, trailer, né? Aquelas, aqueles outros acessórios que a própria Greenlight aí vende separado, né? Então achei muito bacana esse detalhe dessa miniatura. E a traseira dela, tá, nota 1000 também, né? A gente percebe aqui ah, escrito Ford atrás, né? Tá as lanternas traseiras super bem resolvidas aqui atrás, muito bacana mesmo essa daqui ainda tem essa parte plástica cobrindo aqui a, a caçamba, né? Essa peça aqui, ela é presa por quatro pininhos, né? Que vão aqui em cima da caçamba, né? Para manter aí protegida, né? Um protetor de, de caçamba, né? Essa miniatura também, a, a o chassi é em metal, né? E as rodinhas aqui, pneu de borracha, muito bacana mesmo. Essa miniatura aqui, realmente. Top top da Greenlight, tá? Então esse foi o nosso unboxing off road, né? o nosso segundo unboxing off road, né? Contando lá com o um unboxing anterior que foi uh, dos Jeeps, né? Que também foi o nosso primeiro unboxing off road, né? E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Metralhem o dedo no like e se inscrevam no canal, ok? É isso aí, tchau.